Começou a live, my friend, tá? Mas eu vou te invitar aqui. Pera aí. Beleza. Jogar online. Deixa eu ver como é que tá o som. Jogar online. É, parece que tá bom. Deixa eu olhar aqui o OBS. Beleza. Ó, eu vou te chamar, hein? Passe amigo. Convide seus amigos. Ah. Calma aí. Eu acho que eu consigo te chamar se eu... Convidar amigo. Anoritezinho. Convidar. Pronto. Come with me. Vai iniciar o jogo. É isso, my friend. Chega mais. Beleza. Vamos começar. Game cê, original. Você não tá aqui ainda, tá? Não? Você começou o jogo, né? Sim. É, esse jogo é original da EA Games, cara. É uma empresa que é tão ruim quanto o Satanás, mas de vez em quando algumas pessoas esquinam. Legenda sim, legenda oculta não. Você tá em português o jogo? Tem. Pra quem tá dizendo ali, tá em português sim. Não, você pode botar a legenda se quiser, não sei se vai estar dublado, não, na real eu não vi. EA, beleza. Jogador. Tá, beleza. Nossa, sua voz tá cortando. Ela tá cortando mesmo? Ah, isso aqui a gente já viu, né? A gente pode pular isso aqui, eu acho. Deixa eu ver como é que faz pra pular. Não dá pra pular, que maravilha. A gente vai ter que ver tudo de novo. Ah, minha live tá ruim, velho. Ah, mano. O PC não aguenta não, cara. Yet. I thought you were taking her tomorrow. No, it was today. I'm working tomorrow. But it's Saturday. I know. I've got to work overtime. What, you have to do that every week? Oh, Cody, I'm not in the mood for this discussion again. Hey, Rose needs both of us, okay? That's not fair. I'm just fact. Why don't we just go ahead and tell her that we're divorced? Like that? Tá me ouvindo, né? Tô ouvindo. Tá me ouvindo? Tô ouvindo. Let's not tell her. Let's stay friends. Ai, tá gravando forever. Já, então? Tá gravando. Ah, dá pra pular já, né? Quer pular? Ah, tem que introduzir as pessoas à história, né? Que eles acho que todo separando. Acho que todo mundo já viu. Ah, beleza, então pula. Ué, agora eu não consigo mais pular. Ué. Continuar, cara. Ah, B, vou pular. Aperta o B também, segura o B. Ah, entendi. Tá legal. Então eu vou ser... Como eu tenho voz de mulher, eu vou ser a mulher. Tá, mano. Aperta o A agora, pelo amor de Deus. Aperta o A, praga. Mano, eu acho que meu PC tá sendo minerado, cara. Ai, ai. Vou fechar o navegador aqui, sei lá. É, tô achando que meu PC tá indo pro caralho. Travou. Minha, travou a roda da frente. Tá tudo preto aqui a tela. Caraca, eu tô aqui vendo a cutscene. É, a cutscene tá rolando, mas pra mim tá tudo preto. Ah, meu jogo já era, velho. Ah, não, foi. Glória a Deus, vai. Glória a Deus. Ah, isso aqui a gente já viu também, né? Então... É, eles vão explicar pra ela. Vamos pular, foda-se. É, esse é o separando. Esse é o resumo da história. Todo mundo já sabe. E aí o livro vai salvar a galera. É, o livro psicólogo, coach... O coach... É o coach que escreveu o livro. Coach quântico. Coach quântico, poxa. Aí nós aí, ó. Oh my God. Essa aqui não precisa pular, não, eu acho. Você virou essa abominação de massinha. Você também. Não, você veio de massinha e eu sou feito de quê? De pano, eu acho. Você é pano com madeira. É, e você é de massinha. Fudeu.
assim que o mundo funciona. É assim que meu Fusca anda. What have you done? Why do you always blame me? Huh? Yes. Why do you always blame me? Acho que meu PC tá sendo minerado mesmo, Aurinha. What is that? Ó, chegou o coach. I'm Dr. Haki, worldwide bestseller and an expert on love. Your daughter purchased. But look, I was the last copy because I was selling the bed. I've kept millions of couples and now I will help you two to get together again. Dr. Hakim. É, diretamente do México, né, pela musiquinha de fundo. Caralho. A mulher se jogou, hey, velho. Ela sabe que foi você. Opa. Oh, my God. Don't wake up here. Exactly. É o chico, viu? Volta, se okay, volta de volta. Mr. Book. So, how do you wake up? Holy man, you're here to fix your relationship. Just fixed it. Yeah. We're divorcing. Resolveu de vez, né? Okay. E a garota que se no! Foda. I will help you fix your relationship. Chapter 1. Fix your relationship. Plus, I promise you, daughter, to fix your marriage. See, love is like a mountain. Oh, look. May, it's Rose. Flowers. John, let's get to her. She must know what's going on. Butterflies floating in the mountains. Deixar o cara à toa. Know what I'm saying? O cara tem o queixinho duplo, né? É, peso sendo um livro. Aí. Nossa, mano, acho que meu jogo não tá. Ah, não, tá bom. Tá conseguindo jogar? Agora sim. Ó, vamos pra acelerar o quadrado. Lá o que isso significa. Ah, eu lembro que a gente tem que pular aqui, ó. Hey, May! Help me out! May! Já era? May, they're alive! What is going on here? No clue. Going on. That staircase, out those few. He just fudeu tudo, away, mano. É isso que dá usar drogas. Bring them back. É isso, cara. É a mágica da Disney. É. Ó, a gente tem que trazer eles de volta. Hey, my body feels weird. Because you're made of clay. Keep your eyes on the fuses. Aperta o triângulo de novo. O Y, quer dizer. Don't you feel weird? I mean, made of wood? It's stiff. Ó, tem um negócio aqui, ó. Same here. But it's getting better the more I move. Hope so. Ó, oh, dá pra pular aqui. Double jump. Acho que o telefone tá tocando. Ó, tem um aqui. Oh, it's trapped. Let's get it out of there. Aqui, né? Aqui tá o. Hã? É que o telefone tá tocando aqui de novo. Atende lá, ué. Deixa eu ver. Desliga esse telefone, cara. É, porque tá tocando direto. Mas enfim, vamos lá. Mas quem é? Não sei também, tem vários telefones aqui em casa, daí alguém já atendeu. Tá. O cara subiu ali, ó. Olha você, cara. Tô aqui atrás. Como é que o jogo tá rodando aí? Tá rodando ok? Tá rodando ok. Tá, sobe aqui. Você tá onde? Tô aqui, ó, olha a minha bolinha, vira aí a coisa. Tá certo. Só subir essa caixa. Sobe essa caixa aí. Ele veio pra cá, ó. O fusível andou pra cá. É um double jump que eu vou ter que me acostumar com isso. Nossa senhora. Ai. Beleza. Aí ele. Oh, get back. Ah, não. Me jogar logo que eu acho que é mais rápido. Nossa, meu PC não tá aguentando não. Caiu no abismo. Ah, tem que acelerar, tem que correr. Pô, olha, eu achei um aqui! O que é isso? Just ignore the. Morre de novo! Just ignore the glowing eye. None of this makes sense anyway. Tá, eu vou tentar subir aí, peraí, Nia. Oh, caraca! Deixa comigo que eu vou resolver.
Não, aqui é isso, também resolvo, cara. Aqui tem que usar a serra aqui como tripulinho. Nossa, cara, meu, esse jogo não tá rodando muito bem no meu PC, não. Ah, é, tá. Caraca. Ah, você tem que chegar aqui, my friend. Tem que correr, Não, cara, é só você pular e depois dar outro pulo. Eu sei. Ué, por que que o meu personagem começou a andar sozinho? Pronto. Cadê o... Ó, calma aí. Pulo duplo e triângulo. E Y, quer dizer. Fica parado no lugar, pulo duplo e Y. Prontito. Caralho, ele entrou aqui. Vai, B. Agachar. Udi, watch your head! Caramba, eles ainda estão reclamando mesmo. Ah, essa mulher é louca, cara. O cara tá de boa, velho. Alternar a corrida? Ah, aperta o botão de direcional. L3, L3. Isso, viu? Haha, eu sou maluco. Não faça isso, não faça isso, não faz isso. Bem, você já deveria saber que não é pra enfiar dentro da tomada, né? É aqui. Não, mas tinha como apertar o botão, pô. Siga. Sim, meus bons. Será que tem que apertar esse botão aqui? Ó, oh, peraí, os dois ao mesmo tempo, peraí, cara. Dois, três e... Dois, três e... Ah, salte e escorregue na superfície. Ah, tá. Nossa, pulei. Fala sério. Beleza, só consegui subir aqui. Olha ele aqui. Ah, peraí, é só naquele. É só aqui, ó. É. Vai. É, viramos Homem-Aranha. Ó, não passa aqui. Não passa aqui não, hein? Poxa. Tem que apertar o quadrado. Tem que apertar o quadrado. Ah, tô jogando contra o Xbox. O X. Ah, eu tô acostumado com o botão do Switch. Então eu aperto o Y. Beleza. Maybe that container can help. Ó, isso aqui, ó. É esse troço aqui, certeza. Pera aí que eu vou entrar aqui. A gente tem que entrar dentro da panela. Não, você vai em cima e eu vou embaixo. Ah, beleza. Vai. Vai. Ela tem que andar também, né, meu filho? Vai. Ah, vai cair já. Tá aqui, pariu, é muito burro. Vai. Vai junto, andando pra esquerda, cara. Isso, vai que eu tô me mexendo, vai. Ai, é muito lerdo, cara. Vai você, Arthur, eu ainda tô vacilando aqui, né, pra cortar. Ainda fala que é bom nos jogos 3D, né? Vai, meu filho. Entra nessa porra aqui, cara. Caralho, o que você tá fazendo, cara? Eu tô... Ai, de novo essa droga de telefone. Caraca. Cara, você tem que dar um jeito nesse telefone aí, mano. Tem ninguém nessa casa pra atender, não? Só você? Deixa eu atender rapidinho. Alô? Ai, caraca, enfim. O que que era, cara? Minha avó perguntando se tava bem. Tá bom, cara. Que bom que você respondeu, né? Vai, pode despausar aí. Cara, eu vou ter que ver um jeito aqui. É, pra eu... Pra você subir. Por que eu tô preto? Conseguiu subir? Isso, boa habilidade. Habilidade da criança. A gente precisava ter rodado a panela. Yeah, let's check it out. Ah, é só ligar a serra, quer ver? É, tá bom. Vai até aqui, vai até... Vai tá ligado. Ah, tá ligado. Sobe nela. Ué, ah, tem que empurrar aqui, ó. Vai, triângulo. I need you over here.
Caralho. Peguei, peguei, peguei! Wow! Hey, May! My flip? Let's do it again! We're here to do flips! No! Ó, voltão! We're hunting fuses with legs! Alright, this is the last one! Aí, let's ó! Put it in! Oh, caraca, eu sempre confundo os botões! Oh, perfect! Let's go! Aí sim! É. Aí. Filha da puta! É o psicólogo, né? Ele não pode deixar nós, cara. O que aconteceu? Rose! Miss Darling! Rose! Hello! Ah, you again! Oh, move out of the way, you stupid fuck! Pô, podia estar dublado esse jogo, né? Poxa! Your daughter? Oh, you talk like you own her. Ask your. Oh, you just let us through? Come on! I win! But first, there's someone I want you to... Getcha! Ih, caralho, meu! É fã, eba! Why do I recognize your voice? Me? Oh, what? No! We, a boca dele é meio met. Estranha. Acho que é uma aspiradora, é. It is your vacuum cleaner! Oh, vacuum! Que passa? You know who this guy is? Let me tell you. Cody, you know, I could suck up all kinds of crap in your stomach. Oh, no, that's, That's you? You ruined my bowels with all that crap! Crap? What? I was just sucking up dust, that was it? Just... Credo! Cara, ele aspira tudo também, cruzado. You call that dust? Oh, I mean, you know, some of it. That's why it broke. Your fault. Oh. And you promised him you'd fix me. Thank you. O cara é um desleixado, hein? Instead, you put me away for life in here. Coitado do aspirador. É, como diria, a mulher teria nossa, mano. Minha mãe tinha razão, você não vale nada. Cara, eu acho que eu vou cancelar a live, velho. O quê? Tá, meu PC não tá aguentando. Pera aí. Não tá rolando não, cara. Ele tá peidando muito na farofa aqui. Eu não sei o que é que tá acontecendo. Tipo, tem muita coisa que tá ferrando tudo aqui. Ah, vai, pode. Calma aí, System. É o OBS, cara. O OBS não tá aguentando, não. Vou fechar a live, cara. Bom. Tem um problema? Não, nenhum. Mas você vai tentar